sonho da casa própria é um sonho de todos. Mais que sonhos, construímos famílias. Imobiliária Brasil, os melhores imóveis de Itapes. Rua Felicíssimo de Alfonsim, 688. Declaro em nome de Deus abertos os trabalhos legislativos da reunião plenária ordinária do dia 5 de março de 2018. Referente aos quebra-molas, foi uma solicitação do morador, que não é a primeira, que não é a segunda, que nós já temos mais de 10 solicitações de quebra-mola na Vila Nova, onde as crianças saem no horário da meio-dia, às 5 da tarde da Escola Divino, e é muita gente, então é criança, bicicleta, carroça, é tudo no meio da rua. E graças ao bom Deus, ele protege todo mundo ali, que não dá um acidente muito grave. E eu estava ali no horário da meio-dia, e fui me solicitar. Então eu disse para o cidadão, eu vou protocolar lá na Câmara, eu vou vir aqui, e vou trazer o prefeito aqui para ele justificar por que ele vai ou por que ele não vai fazer os quebra-molas. E hoje, numa reunião na prefeitura, eu já cobrei o prefeito, onde os demais colegas estavam presentes, e ele nos falou que é uma questão de promotoria, que o promotor que disse que tem que fazer tamanho X e X. Então, automaticamente, junto com os vereadores e com a presidente Acate, nós chegamos na casa aqui e solicitamos já um horário com a promotoria e o prefeito junto para nós tentar resolvermos as questões dos quebra-molas, não só dali, mas de toda a cidade, que já passou do horário, já passou do tempo, da época de resolver esse problema, que parece para nós vereadores e para a população uma coisa tão simples, tão fácil de resolver, e chega no executivo e judiciário, parece que é tão difícil, tão complicado. Era isso, senhora presidente.